youtuber desse canal comenta muito mal, o vídeo pode apresentar linguagem grosseira e não deve ser assistido por ninguém. Mas o vídeo de hoje é Penumbra Demo. Vamos lá, continue. Yes. Beleza? Faz tempo que eu não trouxe Penumbra, né? Ah, pronto, carregou. Faz tempo que eu não trouxe Penumbra. Eu vim logo terminar esse demo. Vamos lá. Não é uma boa ideia passar por aí. Tá de brinks. You are dead. Começou o jogo morrendo. E o vídeo de hoje era pra ser Silent Hill, só que teve... pera um instante. Eu tive um problema porque quando eu gravava quando eu gravava o emulador ficava lento, aí não dava pra jogar, eu não vou gravar com o jogo lento, né? Entendi, tá bom? Tá bom? Ah, velho, eu morri do mesmo jeito. E agora? Caralho. Eu acho que eu sei como é. Pera. Ah, merda. Vem, cama. Já basta o jogo. Isso. A cama sumiu. Isso. Valeu, cama. Você é foda. Ah, meu Deus. Beleza. Vai. Isso. Calma, tá indo. Mais rápido, né? Que eu tô só enrolando aqui. Não. Ah, cara, dá pra me passar, mas eu... Porra, mano. Sei não. Ai. Vamos logo. Vamos logo. Eu vou... correr e pegar isso aqui também logo, sabe? Porque se eu fizer isso fica mais fácil.
Ó. Beleza. Fica mais fácil eu passar sentindo pouca dor, tá ligado? Certo, eu entendi. Beleza, um já foi. Beleza, dois já foram. Ah, ui, que luz para de piscar, porra. Porra! Tá atravessando. E agora? Ah! Consegui. Ah. Ai. Não. Ah, beleza. Ah, é puxar, né? Certo. Não sei como é que joga, tá? Como é que eu jogo? Não. Ah, tanto faz. Vamos logo. Sem rede. Caralho, que foi isso? Oi. Oi. Sim. É. Ah. Deu erro, eu acho. É, deu erro. Volto já. Voltei aqui de novo. Vou ter que fazer essa parada mais uma vez. Se der esse erro, eu vou encerrar o vídeo. E este vai ser o fim do demo do Penumbra. Que eu não vou ficar passando pelo mesmo bug várias vezes, tá? Tá bom. Eu sei que o monstro vai lá. Aí vai ficar tudo preto, né? Bom. Ai. Cadê? Ah, certo. Pô, o que é isso? Ah. Olha que legal. Teste do no notebook. Ah. Eu não tinha me tocado nisso, né? Mas. Ah! Sai, caralho! É. Não deu. Vai ver um monstro. Eita, não. É um 99. Sei lá. Não. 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 Isso. Não deu bug. Ah, como é que eu sei que eu tô. Se eu tô bem ou se eu tô mal, eu não sei. Tu faz a. Eu sei que. Alguma coisa ali, sei lá. Eu não sei, não entendi, não quero entender.
Eu não sei nem como termina isso aqui. Eu sei que... Eu acho que vou terminar esse demo nesse vídeo mesmo, que eu quero trazer logo o Penumbra Overture. Não, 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 não. Não. O monstro ainda tá ali, cara. Uau. Coisa no ventilador. Isso! Deu certo. Não, não vou descer aqui agora. É, só tem aqui pra descer. Então vamos descer, né? Sim, filho. Eu posso? É, não posso. Pelo jeito. Ah! Socorro! Help! Fecha. É, eu queria. Não tem nada aqui. Sinceramente, não tem, tá? Vamos ver as minhas notas que eu tenho. É, só tem essa daqui, né? Personal notes. Certo. É, voltando agora. Eu fiz uma burrada aqui. Pra cá. Eu vou ficar desesperado agora. Não. Cadê? Ah. Uau. Beleza. Oh, calma. Ela não funciona aqui. Não. Então, eu não sei o que é que eu faço. Ali não tem nada. Não mais, né? Vou tentar aqui e não deu. Não deu, né? Tá bom. Eu queria jogar esse ácido aqui. Ahá! Agora. Isso. Agora eu não preciso. Vai se foder, velho. Isso deu o mesmo erro de antes. Volto já. Voltei aqui e
Infelizmente eu voltei na mesma bosta de lugar de novo. Vou pegar logo esse líquido, fazer a parada. Se der mais um erro, agora é sério, eu vou fazer a parada. Se der mais um erro, eu vou encerrar o vídeo por aqui, que eu não vou ficar aturando esse jogo com esses erros bestas, não. Esses bugs de demo. Eu não vou aturar, tá? Eu vou acabar com a série do demo do Penumbra e vou começar com Penumbra Overture de mais tarde. Tá? Beleza. Beleza. Pronto. Agora é só voltar lá pro início e eu vou tacar aquela porcaria. Eu acho que eu já sei porque eu voltei pra cá, né? Mas que eu esqueci de apertar ESC quando deu erro. Beleza. Salva, por favor. É bom. É aqui, né? Agora é só tacar o ácido no cadeado. Se der um de novo, eu vou encerrar e não vou mais gravar, porque eu tô com raiva já. É, era pra ter tacado, né? Oi! Oi! Porra! Ah! Agora sim! E eu vou poder acessar todas as portas agora. É. Por aqui. Não. Não deu erro dessa vez, tá? É. Eu não vou pra lá onde tá o monstro. Ah, de novo, nem a pau. Eu vou reto. I can't use this here. É. Eu vou ter que voltar pra lá. Odeio esse jogo. Esse demo, né? Nem jogo. Eu substituí o Silent Hill por ele, porque o Silent Hill tava dando erro e ele dá erro também. Eu sei que é um demo e tal, mas porra. O quê? It's a day card give one doors away. Ah, legal. Não dá pra me usar encanto nenhum. Cara, foda-se. Vocês vão ficar por aqui com o vídeo. É isso aí, galera. Espero que vocês gostem desse vídeo. Se tiverem gostado, dá um gostei. Comenta o que achou do demo. Eu vou encerrar por aqui. Foda-se o final do demo. Cansei. Comenta o que você achou do demo. O que achou do vídeo. Comentem também dicas de jogos para eu trazer pro canal. Vai ter a parceira no canal, vai ter o Twitch este vídeo para você divulgar esse vídeo, vai ter o link do download desse demo caso você queira baixar.
E eu acho que só vai estar a playlist aí do Penumbra. E é isso. Espero que vocês gostem desse vídeo. Até a próxima. Fui. Ah, alguma coisa. Peguei o papel. Beleza. Um papel que tem uma seta aqui, não tinha me tocado disso, tá? Onde é que tem setas? What the fuck? Meu Deus, o que foi isso? Uou, o que foi isso, cara?